Quando começamos esse canal, alguns meses atrás, eu já me via fazendo vídeos para apresentar relatórios ou análises para clientes. Dessa forma, conseguia passar uma informação para diversas pessoas diferentes em um contexto de negociação empresarial, buscando dar eficiência para a operação. Com o tempo, começamos a preparar materiais para colocar no canal, pensando nas muitas informações que rotineiramente temos que explicar a clientes. Hoje, o que mais recebemos são questionamentos sobre efeitos legais do panorama disruptivo causado pelo Covid-19. Por isso, vamos começar a responder essas perguntas com materiais informativos para as empresas, buscando auxiliá-las nesse momento de aflição. Queria aproveitar esse canal para convidar você a se manifestar, falando para nós de que maneira o Covid-19 está sendo disruptivo no seu setor e, mais especificamente, para a sua empresa. Entendendo melhor o que você quer saber, poderemos dar prioridade a criar materiais que respondam o maior número possível de perguntas. Obrigado!